Você já percebeu que o seu corpo para, mas a sua mente fica correndo, como se tivesse desenfreada? É como se você tivesse 1000 problemas para resolver, que não está vivendo ainda, tá num amanhã que você não sabe nem se vai existir, você já está preocupado com ele agora. A ansiedade, ela consegue fazer com que você sofra com problemas que nem existem, que você se preocupe com amanhã que nem sabe se vai chegar, e comece a ficar mentalizando coisas que você não sabe nem se de fato vai acontecer. Enquanto você tenta controlar um amanhã que nem chegou, você está deixando escapar o hoje, que por isso o nome presente, porque é um presente de fato, é uma dádiva divina que Deus te deu para tu viver o hoje. E eu vou passar para vocês um versículo, para você, um versículo, que fala exatamente a respeito disso. Em Mateus 6:34 diz o seguinte: Não vos inquieteis pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo, basta cada dia o seu mal. O que é seu, Deus preparou. Então vai chegar no tempo certo. Então por que você está se inquietando com o dia de amanhã? Então fica firme. Deus não terminou a sua história. Ela é apenas o começo. Deus abençoe.